Daí, meu povo, beleza? Vamos fazer a segunda parte da escada marinheiro aqui. Ah, eu vou já apontar aqui pro chão, isso. Então, o que eu vou fazer? Começar a cortar as medidas para fazer os degraus. E bora, acompanhe no vídeo aí, eu vou fazer um time lapse aí, vou acelerar o vídeo. Barrinhas pro os degraus. Agora eu vou contar quantos que eu fiz. Dois, quatro, seis, oito, dez, doze, quatorze, dezesseis, dezessete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Porra! Na medida, caramba! Na medida. Vou fazer a próxima. Preciso fazer mais 3 metros. 6, 9, 9, 17, 9,5. Já voltando. Churulate. E aí, pessoal? Fiz. É o de baixo aqui, ó. Nos mesmos padrões da primeira parte. 5,6 por 40. Daí eu fiz aí, ó. Não sei quanto tempo demorei. Mas tá aí. Mais 6 metros aí. Pra torre B. Torre A, torre B. Eu ainda vou fazer mais 3,5 metros com esse material que tá aqui. Tá cortadinho já ali os degraus. 3,5 metros pra juntar aqui pra fechar 9,5 metros. Lá atrás do chão até um pouquinho passar a calha dá 9,177 metros. Então eu vou fazer 9,5 metros ali. Sei lá. 9,5 metros? É, 9,5 metros. Então, mais 3,5 metros aqui, para fazer a junção das duas e juntar lá em cima. Beleza? Eu quero ver passar lá para trás essa bendita escada aqui, vai dar trabalho. Depois eu mostro aí, pessoal. E aí, pessoal, beleza? Segunda parte da escada marinheira. Fiz mais uma de 6 metros, a outra já estava atrás, vou mostrar para vocês. Aqui eu fiz os suportes para fixar ela no container. Eu vou levar um lá atrás para mostrar para vocês como que eu vou fixar. Deixa eu pegar um aqui já. Então, não pintei esse lado. Terminei ontem à noite, então não deu para pintar esse lado aqui. Só passei de um lado aqui. Mas tem que pintar para não pegar ferrugem. A solda. Beleza? Então, vou mostrar para vocês lá como que vai ficar ali atrás. Esse aqui é a continuação, tá? Por isso que tem esse pedaço que sem. Então, esse aqui vai se juntar a ponta dela, lá em cima. Ficou um espacinho, eu vou descer ela um pouquinho, sei lá como que eu vou fazer. Ver se eu faço um esquema assim, ó. Deixa eu pegar um pedacinho assim. Fazendo assim, juntando com a outra. Vamos fazer um exemplo com esse aqui. Juntando o outro lá em cima. Então, aqui já tá ali montada, vai ser soldado junto com esse aqui. E por dentro e por fora. Vamos mostrar lá atrás como que ficou. A primeira que eu já levei lá para trás. Então aqui atrás, pessoal, a escada, a outra escada de 6 metros que eu fiz. Tá até ali em cima. Como que eu fixar ela aqui? Colocar ela aqui, ó.
Então já fiz meio grande mesmo para ter conseguir trabalhar. Vai ficar assim. Daí o outro lado ele vai ficar certinho, igual essa posição, porém assim. Eu vou colocar nesse lado aqui. Manda aí, tá me atrapalhando, mas vai ficar fixado, vai ficar soldado no coisa. Então cada 3 degraus, então o exemplo vai começar daqui, então esse 1 aqui eu nem contaria, mas 2, 3, tá, o último não vou contar, então 3 degraus, um suporte, vai ser aqui, vou soldar ali e vou soldar aqui, até lá em cima, até o outro lado lá, até lá em cima, vai sobrar um espacinho lá na escada. Então é isso aí. Pra vocês verem aí, no último vídeo do canal eu não mostrei como que tava a pintura, né? Depois eu vou mostrar a pintura mais certinho como que tá, beleza? Isso aí. Depois eu mostro mais num terceiro vídeo aí a possível fixação já da escada no local e como que eu vou fixar. O meu gás argônio acabou, então não dá pra soldar agora, né? E aproveitar final de semana, não deu. Riu! Danado, vamos aí.